श्री राधा अरुण बिहारी जीव की जय। श्री गोविंद मदन मोहन जीव की जय। नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद महाराज जय। नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अशोकांत नारायण सिंह महाराज भक्ति वेदांत श्री विक्रम सिंह महाराज की भक्ति रख सिद्धर सिंह महाराज की भक्ति प्रकांड केशव सिंह भक्त गोपाद की जय। रूपान गुरुवर्ग की हरिनाम संकीर्तन की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सचिनंदन गौर हरि की अनंत कोटि वैष्णव गौर प्रेमान। Na mais obscura ignorância do mestre espiritual, ele abriu meus olhos com a choque do conhecimento transcendental e para ele eu presto bilhões e bilhões de reverências. Haribol, Hare Krishna a todos, estamos aqui reunidos, né, nesta segunda-feira, hoje é segunda-feira, né? Aqui na frente da praia, onde os devotos, eles muito belamente decoraram esse local para receber nosso Shila Gurudeva Pujapada Bhaktivedanta Bom Maharaj. Então, há mais de 50 anos atrás, né, a Sei Bhaktivedanta Swami Prabhupada, ele atravessa o oceano e ele muda a consciência, o mundo ocidental com a consciência de Krishna. E depois, Pujapada Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, ele continua propagando e distribuindo os santos nomes, e o Siddhanta, o Tathagata Siddhanta, o conhecimento transcendental na linhagem Rupanuga Vaishnava. E depois, nós encontramos quem? Nosso Gurudeva Bhaktivedanta Bom Maharaja, que também viaja pelo mundo inteiro, propagando o Siddhanta Rupanuga Gaudiya Vaishnava, os ensinamentos de Mahaprabhu. Então, essa linhagem Bhaktivedanta, ela é impressionante. É que quem manifestou a linhagem Bhaktivedanta aqui nesse mundo foi Acharya Keshari Bhakti Pragyana Keshava Goswami Maharaj. Ele manifestou a linhagem Bhaktivedanta e eles estão distribuindo sua Bhakti Shiranta. Eles são, essa linhagem Bhaktivedanta, ela é a personificação do trecho sua Bhakti Shiranta. Eles estão distribuindo a consciência de Krishna em todo o globo. Quando o nosso Gurudeva Bhaktivedanta, ele chegou aqui, ele já, imediatamente, o que ele proferiu? Ele deu o Bhagavata Saptaha. 7 dias, lá na cidade de Pindamonhangaba, em Taubaté, na divisa. E lá nós ouvimos, né, conhecimento transcendental na linha de Srila Rupa Goswami Pada, no Guru Parampara Rupa Nuga, da forma mais pura. E assim, todos os dias, desde de manhã até a noite, nós ouvimos o nosso Gurudeva, ele encheu o coração de todos, né, com Harikata transcendental, de forma incansável, viajando por todo o globo, propagando a missão de Mahaprabhu na sua forma mais. Então, é como aquele sloka que nosso Gurudeva ele tanto gosta, Satantra Sangamama Virya Sandhido Bhavanti Ritkarna Rasaya Nakata Tati Joshanak Ashu Apavarga Vartimani Shrada Ratir Bhakti. Então, Satan Prasanga Mamabilha Sanguidó. Então, ouvindo os tópicos transcendentais, conhecimentos transcendentais de um Vaishnava puro, Bhakti, o processo Rati, que é a meta de se alcançar Krishna Prema, Shrada, tudo surge no coração dos ouvintes. E durante a caminhada de nosso Gurudeva aqui no Brasil, nós testemunhamos claramente isso, que o seu forte Harikata, ele desenvolve Shraddha. Não é qualquer Shraddha, é uma fé transcendental. Como hoje nós ouvimos o Harikata de manhã de nosso Gurudeva, no Morning Walk, explicando a bela história de Chitraketu Maharaja e
Vritasura Mahasura. Então, ali naquele Harikata, nós ouvimos sempre como é importante o desapego que se manifesta no coração vindo do Harikata. Então, Gurudev, ele realmente mostra como essa potência ilusória, na verdade, ela nos ilude e faz a gente, na verdade, abraçar Maya. Nós achamos que é Maya que está nos segurando, mas na verdade não é. É nós próprios que estamos abraçando, assim como o macaco, a armadilha do macaco, que Gurudev explica. Né? Os caçadores, eles colocam uma fruta dentro de uma cumbuca e o macaco, ele coloca a mão na cumbuca e quando a mão fecha, ela não consegue sair. Então, da mesma forma, nosso Gurudeva, ele explica, Maya, não é Maya que nos segura, é nós que estamos segurando a Maya. Então, essas tátuas profundas, elas só surgem no coração, ouvindo o Harikata transcendental e o Vaishnava Elevadeva. Então, nós não podemos conceber a fortuna, né, de ter associação. Já ter associação do Vaishnava é algo muito raro nessa vida humana. Agora, ter associação do Vaishnava elevado, um brado de Arasika, uma pedra Shiromani, como é nosso Shila Gurudeva, então, eu acho que isso próprio já diz o próprio sentido da coisa. Então, assim, eu peço a cada dia a Krishna e aos Vaishnavas que, por favor, nunca me dê o esquecimento e que sempre me dê forças para o quê? Para eu poder correr atrás, o máximo que posso, atrás do nosso Gurudeva, o Japata Bhaktivedanta Goma Maharaj. Guru Padapá, Bhaktivedanta Goma Maharaj, aqui! Aproveito bastante, vamos ver Harikata, aqui um local muito propício, né? Aqui esse confiar, esse mar aí, a gente fica bem, a gente fica assim tranquilo, para que a gente possa aí melhorar Harikata, né? Sempre mais disposto e para aproveitar o Deva, os programas, né? Então, que bom, né? Agora programa com o Deva. Contente, né? Então, espero que todo mundo se realize, né? Seja feliz aí. E vamos lá, né? Hare Bol.
Sarvasya Krishna Bhakti Pranidhi श्रीमद्भक्ति वेदांत श्रील वामन गोस्वामी महाराज एंड नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर शतस्य श्रीमद्भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज सिमल्टेनियसली आई ऑफर माय हम्बल रेस्पेक्टफुल दंडवत प्रणाम लोटस फीट ऑफ नित्य लीला प्रविष्ट विष्णु का अष्टोत्तर सतस्य श्रीमद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज श्रील गौरविंद गोस्वामी महाराज श्रील भक्ति रक्षक श्रीधर गोस्वामी महाराज श्रील भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज एंड ऑल सीनियर डिवोटीज एंड ऑल वैष्णव वैष्णवीज एंड प्रेजेंटेड ऑल ऑफ माय रेस्पेक्टफुल गेस्ट gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, Nitrila Pravistam Vishnupada, Stotra Chata, Shishimad Bhaktivedanta, Shila Bhamana Goswami Maharaj, Nitrila Pravistam Vishnupada, Stotra Chata, Shishimad Bhaktivedanta, Shila Narayana Goswami Maharaj. Ao mesmo tempo, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nitrila Pravistam Vishnupada, Stotra Chata, Shila Swami Maharaj, Shila Gaura Govinda Goswami Maharaj, Shila Bhaktirakakshidara Goswami Maharaj, a Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj e a todos os devotos sêniores, a todos os Vaishnavas, Vaishnavis e a todos os meus convidados muito respeitáveis aqui presentes hoje. So last year, we also had the Bhagavad Sapta, 7 days Bhagavad Katha, but this time we sought only 4 days. Então, ano passado a gente fez o Bhagavad Sapta, foram 7 dias de Shrimad Bhagavatam aqui,
Esse ano a gente vai ficar menos tempo aqui. O tempo foi curto, apenas 4 dias de Harikatha. Actually, what is the essence of Srimad Bhagavat Katha? Mas na verdade, qual é a essência do Srimad Bhagavatam Katha? Yeah, how an ordinary conditioned soul free from Maya and how to attain the highest divine love of Radha and Krishna. Essência é como que uma alma condicionada ela pode se libertar de Maya e alcançar esse amor mais elevado divino de Radha e Krishna. Especially in this Kali Yuga, there are only one process attend to highest divine love and to attend to the abode of Lord. That is called the Nama Sankirtan. Especialmente nesta Kali Yuga, nessa área que a gente vive, só existe meio. Chanting of the Holy Name, the highest praying divine love of Radha and Krishna. E as escrituras explicam que nesta Kali Yuga, nessa área em que vivemos, não há outra maneira da gente alcançar o Senhor Supremo, a morada do Senhor Supremo. Não há outra maneira. Não adianta a gente fazer karma, jnana, a gente estudar as escrituras, austeridades. Não adianta. O único método, e é um método muito fácil da gente alcançar o prema, o amor divino mais elevado de Radha e Krishna, é alcançar o Senhor Supremo, é cantar os santos nomes do Senhor. But in this Kali Yuga, Maya, that is called the illusory potency of God, or external potency of God, Vedana Sakti Maya. This is very powerful. Mas nessa Kali Yuga, Maya, que é a potência ilusória do Senhor Supremo, e Krishna diz a Arjun no Bhagavad Gita: Oh Arjun, a minha Devi Maya, essa minha potência, essa minha energia, ela é muito poderosa e ninguém pode conquistá-la facilmente. But only one process to conquer the Maya, one who absolutely, completely surrender unto my lotus feet. Krishna diz, só há método para se conquistar ou se vencer essa minha maya, essa minha energia ilusória. É aquela pessoa que se rende completa e absolutamente aos meus pés de lótus. Sarvadharman parityajya mamekam sharanam braja uham tvam sarvapibhyo mukshami mam shuchyo. This is the essence of Srimad Bhagavad Gita. Krishna also told, sarvadharman parityajya mamekam sharanam braja, abandoning all kinds of rules and regulations of dharma, just surrender to me. I assure to you, deliver from this ocean of maya. Krishna diz nesse verso que é a essência do Bhagavad Gita. Ele fala, abandone todos os tipos de regras, regulações e restrições de dharma e apenas se renda completamente a mim, que eu vou livrar você, eu vou te libertar deste oceano da existência material. Because Krishna says, I am the supreme personality of Godhead. So only I can give the liberation, mukti from this material world. Que Krishna diz, eu sou a suprema personalidade de Deus. Então apenas eu posso dar mukti, ou a liberação deste mundo material, se você se libertar. Because Maya, she is my servant. Dasi. Porque Maya, ela é a minha serva, Dasi, minha serva. Without my instruction, my Maya Devi Dasi, she cannot give free to you from this material world. Sem a minha instrução, essa minha Maya, que é minha serva, minha Dasi, não vai te libertar deste mundo material. Because Bhaktivinoda Thakur Jivadharma explained, Maya Devi, she has two kinds of activities. There is one is called Avarnatma Vritti, or another is called Vikshe Atma, Atmik Vritti. Então, porque como Srila Bhaktivinoda Thakur explica no Jaiva Dharma, que Maya, essa potência ilusória, essa potência externa do Senhor Supremo, possui duas tendências ou funções.
Uma se chama Abharanatmika Vritti e a outra Bhikshet Atmika Vritti. Krishna Huli Seiji Anadi Vairmuk Ateva Mataride Samsara Didu. When the living entities forget to Krishna and serve his lotus feet, then Mayadevi, see, cut to us. Porque, como esse verso explica aqui, quando as entidades vivas se esqueceram do Senhor, se esquecem do Senhor Supremo, esquecem-se de servir aos pés de lótus do Senhor Supremo, Mayadevi vem e agarra e pega essas almas. And then she cover very nicely in our soul. E aí, primeira coisa, o que a Maya faz? Ela encobre a nossa alma. É? Understand? So that is called covering, to covering the soul, this is the duty of Maya. That is called Avaran Atmika Priti. Então, encobrir a alma, isso é um dever de Maya. E o nome disso é Avaran Atmika Priti. É? And she also makes forget to all our previous E ela faz a gente esquecer de tudo o que aconteceu no passado. Yeah. Then Mayadevi is packing to us very nicely with the three ropes and throw in this material world. This is the Diksha. Então ela vai, nos embrulha muito bem, nos encobre todo e também nos amarra com essas três cordas e depois nos joga nesse mundo. E é isso, já se chama Diksha Atmika Vritti. So this is. So Avaranatmika Vritti and Vikshepatmika Vritti, this is the activities of Maya. Então Avaranatmika Vritti, Vikshepatmika Vritti são funções de Maya. And also she gives us many kinds of our false egos. E Maya ela também nos dá muitos tipos de egos falsos. I am a man, I am Indian, Brazilian. Como, por exemplo, a gente pensar, eu sou homem, sou mulher, sou brasileiro, sou indiano, e várias outras coisas, concepções que ela nos dá. And in this way, all you are wandering in the same cycle of repeated birth and death, that is your Janamukti Chakra. E dessa forma, nós estamos vagando repetidas vezes, repetidamente, nesse ciclo de nascimentos e mortes. E isso se chama Janamukti Chakra. And also attached with the opposite sex. E aí também a gente fica apegado ao sexo oposto. In this way, we are wandering in the cycle of repeated birth and death. Tavat janam, tavat janani, jatharesa. E aí dessa forma a gente fica vagando nesse ciclo de repetidos nascimentos e mortes. Sridev Goswami Pad told one very nice beautiful story in this regard. E aí, sobre esse, nesse contexto, nesse assunto, sobre esse assunto, Srila Shukadeva Goswami Pada contou uma história muito interessante. There is one deep, dense forest. In that dense forest, the two pigeons, couple, they are staying together very nicely in their nest, and they also, and she also laid some eggs in her nest. Então, era... Havia uma floresta muito densa, uma floresta, uma selva, e tinha dentro dessa floresta, havia dois pombos que moravam ali, e eram como um casal, e a fêmea havia posto ovos no ninho. Then after few days, then some baby birds coming out from the eggs. E aí, depois de alguns dias, o que aconteceu, os bebezinhos, os filhotes de pombo começaram a nascer dos ovos. Pigeons, she and he pigeons, very nicely, nourishment, they are small more baby birds. E aí então, tanto o pombo quanto a pomba começaram a cuidar e nutrir os seus filhotinhos recém-nascidos. And collect some food here and there, and feeding their small more baby birds. And baby birds also making sound ching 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 ching, and with their also beaks, they also embracing and kissing. Então, né, o pombo e a pomba, né, começaram a pegar comida, procurando alimento para alimentar os seus bebezinhos, né, que tinham acabado de nascer, os filhotinhos de pombo, e esses filhotinhos ficavam dando com o biquinho deles, ficavam um batendo no outro, assim como se estivesse abraçando e beijando um ao outro. And like in this material world, parents. How they have love and affection for their small babies. And in the same way, that couple pigeons,
their nourishment, they are small more than birds. Da mesma forma como neste mundo material os pais têm tanto amor e afeição pelos seus bebês, seus filhos pequenos, da mesma forma esse pombo, essa pomba estavam cuidando com tanto amor dos seus bebês, né, recém-nascidos no caso de pombo, né, eram bem pequenininhos. One day, both busy, he and she, a little bee flew away in the forest. E aí um dia os dois, né, tanto pombo quanto a pomba, saíram para voar, né, na floresta. And they were sitting on very nice, beautiful branches of the tree. E eles se sentaram num belíssimo galho de uma árvore. In the meantime, sea pigeon, she noticed some very nice grains under the ground, as like rice, something like this. E nessa ocasião a pomba viu que é lá no chão havia algum cereal espalhado, parecia arroz, espalhado pelo chão. Maybe Indian basmati rice. Talvez fosse o basmati, o arroz basmati que se encontra lá na Índia. Then sea pigeon told her husband, sea pigeon, please come, both be very quick to collect these grains and we will feed our babies and also we will eat. E aí a pomba chamou, né, seu marido pombo, falou, vamos lá, por favor, vamos pegar esses grãos, cereais, e a gente pode dar para os nossos filhos, para os, né, os passarinhos, e aí a gente depois vai e come também esses grãos. Then he pigeon told, hey, don't go, I think something is happened here. Mas o pombo falou para ela, não vai não, eu acho que tem alguma coisa aí. Because this is the middle of the forest. Who is cultivating the rice or grain? Porque a gente está no meio da floresta. Quem é que planta arroz, assim, cereais? How possible the grain? Como é possível esses grãos terem vindo parar aqui? And must be something happened. Don't go to collect that grain. Deve ter alguma coisa aí. Não vai lá pegar esses grãos. That time he pigeon, a sea pigeon, she told, "Are you will not go? Then other birds they will come and they will collect, they will eat." Aí a pomba falou, mas se você não for lá pegar esses grãos, outros animais, outros pássaros vão vir e vão lá comer tudo isso. But sea pigeon told, "No, no, no. We have to go and collect that grains." Mas a pomba então insistindo, a gente tem que ir lá pegar todos esses grãos. He pigeon also told, don't go. I think something happened there. Because here the forest. So how possible here grains are coming there? Are coming there? Mas o pombo continuou dizendo, não vá, não vamos não. Porque aqui é uma floresta. De onde já se viu numa floresta aparecer um monte de grãos, de cereais no meio do chão assim? Then he pigeon told, oh, you are male person. Male person always thinking this is good, this is bad. We collect or not collect. Many things thinking. Aí a pomba falou, porque você é homem, né? Então os homens estão sempre assim pensando, isso é bom, isso é ruim, ficam assim considerando, isso é bom, isso é ruim, a gente deve pegar o grão, não deve pegar o grão. Os homens estão sempre pensando assim. So you just you thinking collect or not, this is the many you are inquire many reasons, then other birds will come and collect, then will you see. Aí a pomba continua falando para ele, mas você fica tanto tempo pensando se deve pegar o grão, se não deve pegar o grão, tanto tempo que você vai passar pensando nisso, vai vir um outro animal, um outro pássaro, vai pegar coletar esses grãos antes da gente. Sea pigeon told, I don't want to listen to your advice. You come or not, I have to go collect the grains and I will feed my small berries and I will eat myself also. Mas a pomba falou pro pombo, eu não quero saber do que você está pensando não. Eu vou lá, eu vou pegar todos esses grãos, vou dar pros meus filhos e vou depois comer. But he pigeon told, don't go, don't go. Mas o pombo insistiu, não vai pegar esses grãos lá não. But sea pigeon, she did not listen his husband any advice. Mas a pomba não quis saber dos conselhos do seu marido. She very quickly flew away. And start to collect the grains. Ela rapidinho voou
e começou a comer os grãos. And have you seen the pigeon? Oh, pigeons, they are collect the not eating people on their throat and cut them. Or many also cut people. Ah, então na verdade já viu os pombos, né? Eles estão assim, tipo, pegando assim com o bico, fazendo som, tec, tec, tec. Mas eles não estão comendo, na verdade. Eles estão coletando, eles vão guardando aqui na garganta. Actual one hunter, he put one net, very heavy net, on the ground and scatter the grains. Na verdade, o que aconteceu? Um caçador tinha botado ali embaixo uma rede, era uma armadilha, tinha botado uma rede assim e por cima ele tinha espalhado todos esses grãos. When sea pigeon was collecting the grains and absorb, that time the hunter bit far away and pulled that the net, then the sea pigeon inside the net. Mas então quando a pomba estava lá coletando esses grãos assim, né? O caçador estava de longe e ele viu que ela estava ali e ele foi puxou assim uma corda e aquela rede que estava ali se fechou e a pomba ficou presa. Now she's inside the net. Então a pomba agora estava dentro, presa numa rede. She tried to come out, but it's not possible. Ela tentou escapar, sair dali, mas não conseguiu. Then he pigeon told, I told her, don't go, collect, but you did not listen my advice. What will you do now? Aí o pombo falou para ela, eu falei para você não ir coletar esses grãos, mas você foi, e agora? O que a gente vai fazer? Then she told, now what will you do? E ela também falou, e agora? Então, o que fazer? Then he told, this is our last meeting with you and me. E aí eles falaram assim, então agora é o nosso último momento juntos. And should hunter, soon the hunter will come and kill you. Então, rapidamente, bem rápido, esse caçador vai vir e vai te matar. So, see pigeon inside the net, or he pigeon outside of the net. Então, a pomba estava presa dentro da rede e o pombo estava do lado de fora. Both the feelings and separation to each other. E os dois já estavam sentindo muita falta do outro. And completely absorbed to each other. Estavam totalmente absortos um no outro. In the meantime, that hunter he shooted one arrow and killed the he pigeon. E aí nesse ínterim que o caçador fez, ele atirou uma flecha e matou o pombo. Then hunter very quickly came and took the two pigeons and put in the fire. Aí o caçador veio todo feliz, pegou os dois pombos, amarrou os dois e botou na fogueira. Then both, the left body and small also birds in the nest, they also left body by who will kick them. Então assim, o pombo e a pomba, os dois morreram, abandonaram o corpo. E os filhos deles, os pombinhos, né, bebês que estavam lá no ninho, também morreram. Quem que ia cuidar deles, né? So, Sukadeva Goswami Pad told to Maharaj Parikshit, in the same way, the condition of Sura Bhatta Jiva, how they attach to each others, and they also finally left their body and wandering again, same cycle of repeated birth and death. Então, Sukadeva Goswami Pad falou, como que as almas condicionadas ficam tão apegadas uma ao outro, umas às outras, as almas condicionadas se apegam umas às outras e depois elas morrem, abandonam o corpo. E dessa forma elas ficam vagando repetidas vezes nesse ciclo de repetidos nascimentos e mortes. For this regard, in the morning I told the story of the Trasur Katha. E mamattama slokam janesu sakham samsara chakre brahmatasya karmani tarmayata. Oh my Lord, maybe according my previous karma, I will wander in the cycle of birth and death. Maybe I will stay with my wife, children, husband, or family member. But you give mercy, I will never attach to anyone. Então é por isso que de manhã eu estava contando para vocês sobre a história de Britasso, né? Porque tu Maharaja, a história de Britasso.
Como que ele orou ao Senhor Supremo? Ele fez essa oração orando: ó, Senhor, sim, de acordo com o meu karma, meu karma, minhas ações, eu vou vagar e vou provavelmente também estar com família, filhos, esposas, tudo isso. Pode ser que eu esteja com ele, sim, mas, ó meu Senhor, eu peço a você, eu imploro que eu não me apegue à minha família, minha esposa, nada, mas sim apenas a você. Porque eles aceitam attachment is the cause of the bondage and cause of the pain. Porque esse asakti, ou esse apego, é isso que é a causa do nosso aprisionamento e também é a causa da nossa morte. Maybe your question will come, Lord also creates this attachment. Mas você pode se perguntar, ué, mas não foi Deus que criou esse tipo de apego? So what will do? Where do we apply this attachment? Então, como que a gente vai direcionar esse apego? Attachment towards Guru and Krishna, then your life will be successful. Então, se você direcionar esse apego a Guru e Krishna, se você se apegar a Guru e Krishna, sua vida será exitosa. And if you not attachment with Guru and Krishna, at the same attachment you to apply with the material things, then you will be bondage. Então, se você não se apegar a Guru e Krishna, mas simplesmente se apegar normalmente às coisas materiais, você vai ficar totalmente aprisionado. And what is that attachment? Day and night to thinking, and closed. That is called the attachment. Então, apego é o quê? Você ficar dia e noite pensando naquilo e ficar muito próximo daquilo, de alguma coisa. And? Isso é apego. But this attachment, you should apply to Guru and Krishna, then you liberate from this material world. Mas se esse apego você aplicar ou direcionar a Guru e Krishna, você vai se libertar deste mundo material. And like the residents of Braj, Brajvasis, they always attach with Krishna, Govinda. Que nem os residentes de Vrindavan, os Brajvasis, estão sempre apegados a Krishna, Govinda. You remember to whom? You attach to whom? You always remember to whom? Então você vai se lembrar de quem? Você vai se lembrar de quem você está sempre, de quem você é apegado. Se você é apegado a alguém, você vai sempre se lembrar dessa pessoa. Understand? Entenderam? So what? So this attachment and as a few apply towards Krishna. Então você deve aplicar, direcionar esse seu apego a Krishna. Govinda Damo Dharma Daveti Govinda Damo. Pode se apegar aos pés de lótus de Krishna, Govinda. Pada panca japalasa vilasa bhakta karma samgatitam udgratayanti santo aranam bhajavasudevam. Sotaganastam aranam bhajavasudevam. Sukhdev Goswami Pad ko jat pad pankaj palasa vilasa bhakta
the devotee of Lord. But just simply remembering the lotus feet of Krishna. Então, Shukadeva Goswami Pada explica que os devotos do Senhor apenas por se lembrarem dos pés de loto de Krishna. Well, what is the glory of the lotus feet of Krishna? Só por se lembrarem dos pés de loto de Krishna, quais são as glórias dos pés de loto de Krishna? Because every day, early in the morning, when you wake up, just open your eyes, then remembering the lotus feet of Krishna. Então, todo dia de manhã, bem cedo, assim que você acordar, lembre-se dos pés de loto de Krishna. And in the lotus feet of Krishna, there are 19 signs are there. Então, existem 19 símbolos ou marcas nos pés de loto de Krishna. One sign, that is called Diks Chakra, Samsara Chakra. E aí tem uma marca, um símbolo nos pés de Krishna, que se chama Chakra, Samsara Chakra, um disco. If you remember this chakra, then your Samsara Chakra automatically will be destroyed. Então, se você se lembrar dessa chakra, desse disco nos pés de loto de Krishna, o seu Samsara Chakra será automaticamente destruído. And just to remember, when you wake up early in the morning, and remember Krishna is very nice, beautiful, lotus feet, and on the lotus feet, there are 19 signs are there. Então, assim que você acordar, de manhã, você se lembre-se dos pés de loto de Krishna, lembre-se que tem 19 marcas, 19 símbolos nos pés de lótus dele. Lembre-se dessa chakra nos pés de Krishna, esse símbolo do disco. In Gopi Gita, Gopis also they glorify about Krishna, very nice, beautiful lotus feet. Então, no Gopi Gita, as Gopis glorificam os belíssimos pés de lótus de Krishna. Kanatakamadam padmajarchitam dharani mandalam dheyanas Charana Pankajam Kantamam Jate Ramananam Tanesu Arpay Adhiyan Pranatakamadam Padmachar Chitam Dharani Mangalam Fala no Gopi Gita, apenas lembre-se dos pés de loto de Krishna e Krishna vai satisfazer todos os seus desejos. Pranata kama dham, completely, absolutely, pranata means surrender, lotus feet of Krishna. Pranata kama dham, pranata significa se renda completamente aos pés de loto de Krishna. As like Kaliya. Que nem Kaliya. Kaliya nam. You know the story of Kaliya dhaman lila katha. Krishna, that is called. So, subdue to Kaliya. Então vocês conhecem a história da serpente Kaliya, Kaliya Naga, e como Krishna, ele dominou, subjugou a serpente Kaliya. Kaliya Naga, that snake, he completely atheist and also against with Krishna. Então essa serpente Kaliya, essa cobra, ela era totalmente ateísta e era contra Krishna. He did not bhajan and sadhan in his life, nothing. Em toda a sua vida, essa serpente, ela nunca fez nenhum tipo de bhajan, sadhan. But his wives, Nagaputrins, they were the devotee of Krishna. Mas as esposas de Kaliya, as Nagaputrins, elas eram devotas de Krishna. Sometimes, the Nagpatrins, the wife of Kaliya, they glorified about Krishna, but Kaliya, he did not believe Krishna is Bhagavan. Então, às vezes, as Nagapatnis, ou seja, as esposas de Kaliya, glorificavam a Krishna, mas Kaliya não acreditava que Krishna fosse Bhagavan, Deus. But when Krishna subdued Kaliya and danced on his hood, then Kaliya realized how Krishna is very powerful. Mas quando Krishna subjugou a serpente Kaliya e dançou nos cabelos dela, aí Kaliya entendeu como Krishna realizou como Krishna era poderosíssimo. Krishna, when dance on his hood, then is so much blood coming from his mouth. Porque só de Krishna dançar na cabeça, nos cabelos de Kaliya, sangue começou a espirrar da boca dela. Then Kaliya about to die. E aí, dessa forma, Kaliya estava prestes a morrer. Well, that time, Kaliya was thinking, oh, my wife's Nagpatnis,
Sometimes they glorify about Krishna. Must be Krishna is now. He is dancing my good and he is Bhagavan. E aí, Kalia começou a pensar, às vezes as minhas esposas glorificam, né, Krishna? Deve ser verdade, deve ser esse Krishna que deve estar dando, que está dançando na minha cabeça, e ele sim, ele é Bhagavan, Deus. Then Kalia, in his mind, just surrender to lotus feet of Krishna. E aí Kalia, em sua mente, ele simplesmente, em sua mente, ele se rendeu aos pés de lótus de Krishna. And the wives of Kalia, Nandpatri, they also told these things. Kassanu vasa deva vidumahe tabangri rinu prasadikaru. Jat larana charuttava vyaha kamana suchira dhruti dhruti bata. Because Krishna's lotus feet very, very rare pra Brahma, Siva, Naradas. Então, e as esposas de Kariya, elas falaram isso, né? Como que os pés de lótus de Krishna são raros, né? São muito raros, né? Mesmo para Brahma, Shiva e Nara. Brahma, Shiva, Nara, they are very high class, elevated Vaishnavas. With their trance, samadhi, sometimes Krishna manifests his lotus feet in their heart or sometimes not. Brahma, Shiva, Nara são pessoas muito elevadas, são devotos elevadíssimos. E mesmo assim, às vezes, no transe da meditação deles, Krishna manifesta os pés de lótus no coração deles, mas às vezes Krishna não se manifesta. Krishna Deva Bhavantam Vande. Krishna Deva Bhavantam
Sanche. Bhagavad Sanitar. Composed this bars, bars, Brahmaji, Sivji, they are not ordinary person. Their heart is always neat and clean, free from all kinds of anarthas. And a very high class, exalted, elevated devotees of God. Srila Rupa Goswami Pada compôs esse verso que explica como que Brahmaji, Shivji, eles são personalidades muito exaltadas, muito elevadas. O coração deles é muito limpo, passeado, puro. Eles não têm, o coração deles é limpo, não tem anartas, coisas indesejáveis. Eles são personalidades muito elevadas mesmo. So, in the trance of Brahma, sometimes Krishna manifests his lotus feet in his heart, sometimes not also. Mas, Krishna, às vezes ele manifesta seus pés de lótus no transe, enquanto Brahma está fazendo seu transe, manifesta seus pés de lótus no coração de Brahma, às vezes manifesta, às vezes não manifesta. That means Krishna's lotus feet very, very rare, ativa sudurla. Isso significa que os pés de lótus de Krishna são raríssimos, ativa sudurla. And now that's same lotus feet of Krishna, now on the head of Kaliya. E esses mesmos pés de lótus de Krishna estão agora na cabeça de Kaliya. Krishna is dancing on the hoods of Kaliya. Krishna está dançando na cabeça de Kaliya. So saying the pranata kamadam padmajar chitam. Even that lotus feet, Krishna lotus feet also worshipped by Lakshmi Devi. Então esses pés de lótus de Krishna estão nos cabelos de Kaliya e esses mesmos pés de lótus de Krishna são adorados até mesmo por Lakshmi Devi. Or Lakshmi Devi always hankaring how to worship the lotus feet of Krishna, but not possible. E Lakshmi Devi está sempre ansiando, desejando adorar os pés de lótus de Krishna, mas isso não é possível. Dharani Mandalam Dheva Mahasupadi. When Krishna walks in the path of Vrindavan, then whole Vrindavan decorated with Krishna's very nice, beautiful, shining lotus feet. E quando Krishna caminha, né, por Vrindavana, toda Vrindavana fica decorada com os belíssimos pés de lótus de Krishna. So yogis and muni rishis, they try to meditate to lotus feet of Lord. Lotus feet of Lord were not possible. Então os yogis, os munis, os rishis, eles tentam meditar nos pés de lótus do Senhor, mas não é possível. But the pure devotee, just their simple meditate, they remember into Krishna. Mas para os devotos, é simplesmente eles pararem, meditarem, que eles conseguem se lembrar de Krishna. And deliver from this material world. E se libertam assim deste mundo material. Why I'm saying this? Because when you are early in the morning, wake up, just open your eyes and remember Krishna's very nice, beautiful, sunny, lotus feet. Então, por que eu estou falando isso? Porque quando vocês acordarem, de manhã vocês devem abrir os olhos e se lembrar, vocês devem se lembrar dos belíssimos pés de lótus de Krishna. Then all your anarthas, unwanted things you are removed from your heart. E aí todos os seus anarthas, as coisas ruins, serão removidos do seu coração. Vrindavan Bihari Lal Ki Jai, Jai Jai Shri Rama. Govinda Bala Hari Gopala. Thank you.
He also manages very nice, beautiful magazine. Huh? Everybody collects from the rich. How about this magazine? Hare Krishna, Maria Deva manifestou uma belíssima revista, todos devem adquirir essa revista. Joy Sri Gurudev, todos devem adquirir essa revista, daqui a pouco, depois do ar, vai estar passando a revista agora, depois também, todos devem adquirir. Por favor. E vai dar um...